saber por que, que a senhora, por exemplo, o PT adotou palavras tão duras agora que se refere ao presidente, parece que subiu um nível aí, alguns níveis aí. Nós já vemos, nós já estamos denunciando Bolsonaro há um bom tempo e temos feito um enfrentamento grande com ele em relação a tudo que tem feito. Agora, eu acho que está passando dos limites. A situação realmente está muito ruim. É ter um presidente que é criminoso, confesso, é muito ruim. Dizer que sabe do desaparecimento de um preso político, confessar isso publicamente, né? E os outros casos que nós já denunciávamos de Bolsonaro, que ele tem que virar público e explicar. Até agora, Queiroz não está explicado. O envolvimento dele com, da família dele com as milícias, não está explicado. O Laranjal, do PSL, não está explicado. Então, é um acúmulo de delitos, de crimes, que fazem nos crer que nós temos na presidência da República um bandido. Presidente, o que é que mudou no entendimento do próprio PT com o depoimento aí dessas pessoas, desses hackers, dessas invasões? Então, o nosso entendimento era esse desde sempre, né? Nós sempre denunciamos isso, tanto que eu estou dizendo que há 2 anos nós já na Procuradoria-Geral já denunciávamos de que o Palocci estava sendo pressionado a dar um depoimento, a fazer uma delação para incriminar o presidente Lula. Todos esses fatos que estão vindo a público pelo Intercept, que estão sendo noticiados por outros órgãos de imprensa, revelados aí, pelas mensagens do Telegram, eram fatos que nós já estávamos levantando, que já levantávamos, inclusive nos autos. O julgamento da suspeição do Moro no Supremo Tribunal Federal é com base no que nós falávamos nos autos, não é com base nas revelações. Pode ser que as revelações tenham impulsionado o Supremo a tomar uma posição de colocar em julgamento a suspeição. Mas os fatos estão relatados nos autos. E são exatamente esses fatos que eram o que nós falávamos. Que existia perseguição política, que existia um conluio, que existia uma ação integrada entre o Moro e os procuradores para incriminar o presidente Lula, para incriminar o PT, e que tinha, com certeza, uma vontade de vantagem política. O que para nós ficou claro quando o Sérgio Moro assume o Ministério da Justiça e depois mais claro ainda quando o Bolsonaro revela que tinha prometido a ele uma indicação ao Supremo Tribunal Federal. Presidente, o PT pretende fazer alguma coisa no âmbito do Congresso? Nós estamos estudando. Como a gente está sem a bancada aqui, retorna na semana que vem, já conversei com os líderes, com o Humberto Costa, com o Paulo Pimenta, nossa assessoria está levantando todas as possibilidades de convocação, de discussão desse tema. Presidente, qual é a expectativa do PT em relação à retomada do Supremo do julgamento da suspensão do juiz Sérgio Moro agora com novas informações? Nós temos uma grande expectativa que a justiça seja feita, porque isso tudo que nós colocamos nos autos e, portanto, é o objeto do julgamento da suspensão, agora estão sendo reforçados por essas revelações. Né? E são revelações muito fortes. E tudo indica nada alteradas, como quer crer Sérgio Moro, quer crer os procuradores que repetem isso em notas. Presidente, por favor, como que o partido avalia, né, então, esses comentários que o presidente Bolsonaro fez hoje de manhã sobre o pai, né, o presidente da OAB, e o que vocês pretendem fazer na prática? Olha, nós avaliamos que ele é um criminoso, confesso, né? Obviamente que cabe uma interpelação em relação a isso, mas seria da parte afetada. Eu acredito que o presidente da ordem vai tomar as providências nesse sentido. Pelo menos é o comentário que eu ouvi. Né? Mas cabe também, e com certeza também podem tomar essa iniciativa, uma representação na Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Nós estamos diante de um crime grave, um crime praticado por ditadura, um crime contra a humanidade. Então, eu acho que cabe uma representação também. Já falou de agitação, né, também, informação, que ele estaria sabendo de um crime, né, também. Oi? Exatamente, falar que ele saberia de um crime, né, também. Ele falou isso, né, que ele sabia do desaparecimento. Um homem que tem como seu ídolo o brilhante Ustra, né, pode esperar tudo dele. Foi ele que disse também tantas vezes que a ditadura deveria ter matado mais. Então, é alguém que tem condescendência com a morte, com o crime, com o homicídio. Em relação à fala, à questão do Congresso, como a bancada da Bíblia, só queria entender um pouquinho. Existe a possibilidade de convocação, mas é uma dúvida mesmo. Tem uma CPI também? Existe uma proibição? A
assim, não. Tem uma CPI da fake news, que as assinaturas já estão colhidas e que vai ser implantada, instalada agora no início dos trabalhos legislativos. Não, tem uma CPI pedida pelo PDT quando começaram as revelações, que é uma CPI sobre o envolvimento de Moro com o Ministério Público e o conluio no processo. Essa CPI ainda nós estamos colhendo assinaturas, ela não completou as assinaturas. Eu espero que agora no segundo semestre a gente consiga completar. Nós vamos usar das fake news, exatamente para tratar das fake news, eu não sei como se isso pode ter ampliação de objeto, mas obviamente que vai ser um instrumento importante para a gente esclarecer várias questões. E Sérgio Moro aqui, novamente ao Congresso Nacional, ele, Deltan Dallagnol, eles têm que se explicar. Aliás, ele tem que ser afastado do Ministério da Justiça. Eu espero sinceramente que, se Bolsonaro não fizer, nós possamos ter uma medida judicial que faça isso, porque ele é responsável hoje pela Polícia Federal, que está fazendo importantes investigações que têm correlação com todos esses fatos. E vai se beneficiar disso. Não há crime nenhum. O jornalista está plenamente coberto pelos direitos constitucionais. Ele recebeu um material de interesse público e está publicando o material. Aliás, como nós não podemos dizer que há crime da imprensa ao publicar todos os vazamentos que aconteceram na Lava Jato? A imprensa recebeu um material, julgou de interesse público e fez a publicação, fez a divulgação. Portanto, não é criminalizando jornalistas que ele vai conseguir se safar dessa. Vai ter que responder pelos vazamentos que fizeram na Lava Jato e vai ter que responder pelas mensagens que trocou com o Ministério Público e pela forma como conduziu a operação. Principalmente o processo do presidente Lula, que é muito grave. Presidente, no âmbito do Congresso, cabe alguma medida em relação a essas falas para o Bolsonaro de hoje? Nós estamos estudando quais são as medidas que caberiam em relação a isso, do ponto de vista parlamentar, né, do ponto de vista do Congresso. Ainda não temos as medidas. As primeiras que a gente está entrando são as medidas judiciais, mesmo para fazer essa representação na Procuradoria Eleitoral e também na Procuradoria do Distrito Federal. Mas em relação ao presidente Bolsonaro, as declarações dele em relação ao Fernando Santa Cruz, existe algo que o Congresso possa fazer? O que tem é interpelação, que nós sabemos agora, não no âmbito do Congresso, mas uma interpelação pode ser judicial ou extrajudicial. E nós vamos ver se cabe também interpelação legislativa. Nós pedimos para o pessoal estudar todas as ações que poderiam caber em relação a isso. O PT está pedindo uma investigação sobre a interferência criminosa no processo eleitoral, que influenciou o processo eleitoral brasileiro de 2018. E aí com os crimes de prevaricação e abuso de autoridade. A senhora considera que tem uma avaliação do partido nesse sentido, que essa divulgação, esses trechos da delação do Paulo, se ano passado, na véspera, essa divulgação foi decisiva para a gente uma derrota? Ela teve grande repercussão, né? Vamos aqui lembrar que foram 9 minutos de Jornal Nacional e ampla repercussão em toda a mídia brasileira, né? Porque, como disse aqui o próprio Sérgio Moro para um procurador, ele queria mostrar que era alguém ligado ao PT que estava falando do PT e falando do presidente Lula. Obviamente que isso teve uma interferência grande, né? Conseguimos passar para o segundo turno, mas com prejuízo muito elevado do ponto de vista eleitoral. A aposta deles é que eles conseguiriam vencer as eleições no primeiro turno. Essa era a aposta. Deputada, é o seguinte também. Essa tendência de pessoas do PT aí, quanto o ministro Moro, mesmo uma avaliação mais crítica em relação ao Bolsonaro, elas não têm encontrado muito mais para fora da oposição. O que a senhora acha que é assim? Poderia levar para você entrar uma aderir a algumas causas? Nós estamos começando.
começando com esse processo político de desconstrução mais aberta agora, porque até então era o PT falando sobre isso. Então parecia uma parte brigando com outra parte. As pessoas não davam a devida atenção achando que era uma disputa política nossa com o Sérgio Moro, com a turma do Bolsonaro. O que está sendo revelado agora, o que está vindo a público, está mostrando que de fato tinha um envolvimento. Eu acho que a opinião pública está começando a mudar. E isso também está afetando setores no Congresso. A volta do recesso vai nos mostrar isso. Quando nós saímos já do parlamento para o recesso, nós já tínhamos lá manifestações em relação a esse processo. Inclusive os próprios partidos de oposição, que até então estavam no conjunto mais distanciado dessas discussões, soltaram uma nota contundente sobre isso. O próprio PDT pediu a abertura de investigação através de uma CPI. Eu acho que agora as coisas começam a ter mais impacto na opinião pública e, consequentemente, vão ter mais impacto no Congresso Nacional. Nós ficamos 5 anos, né, sendo vítimas de um processo de conluio entre um juiz e o Ministério Público para criminalizar o partido e para criminalizar a Lula. Todas as versões dadas eram versões que privilegiavam essa narrativa. Nós tínhamos, muitas vezes, no contrapé da matéria, a citação da nossa posição. Isso foi assim diversas vezes, matérias televisivas, jornalísticas, dizer, não se dava vazão ao que nós falávamos. Achavam que era grito de perdedores. Agora, com as revelações, tudo aquilo que nós falamos começa a fazer sentido e começa a ter interferência na avaliação das pessoas. Eu acredito que muda muito, sim. É importante dizer também que nós protocolamos diversas ações no CNJ. Tem 34 ações no CNJ que foram arquivadas, que já falavam sobre essa postura de Sérgio Moro. Então, é muito grave. O CNJ também tem que ser chamado a se manifestar publicamente sobre isso. Só o Amaral pediu para eu corrigir aqui, a consequência da AIG é a cassação da chapa, porque ele tinha falado aqui que era a anulação da eleição, mas a consequência de uma ação dessas é a cassação da chapa, que é o que nós pedimos em todas elas. 34 ações ao todo? 34 ações, que foram arquivadas. Inclusive essa que vocês estão entrando hoje, era a cassação da chapa? Não, essa é na Justiça Eleitoral, não no CNJ. Né? Essa está sendo ainda objeto de discussão na Justiça Eleitoral. E que a gente espera que agora tenha um pronunciamento mais efetivo da Justiça Eleitoral. O prejuízo para o país é muito grande para um presidente como esse. O que a gente fala das loucuras de Bolsonaro, do que ele está falando, das barbaridades que ele fala, mas atrás disso tem um processo de destruição do Estado brasileiro. A venda da Petrobras, destruição da Embraer, destruição da Amazônia, morte de índios, abertura de garimpo na selva amazônica. Ou seja, um conjunto de ações que destroem a soberania nacional, destroem o país, e, por consequência, destroem a vida da população, os mecanismos que nós temos para desenvolvimento sustentável do Brasil. Assim que a gente tiver as ações protocoladas, nós vamos distribuir, porque ainda está sendo protocolado, então eu não trouxe a cópia aqui. Mas aí eu peço para o Amaral passar para vocês. Tá bem? Tá bom, aí, pessoal? Isso? Daqui a pouco a gente vai botar as ações na página do PT, sabe? Se quiser fechar o telefone de tudo, o Magela também ajuda. Tá bom? Deixar no site.